eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true. E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. É, galera, me ausentei aí alguns dias, mas já está tudo resolvido, estamos voltando com a corda toda. Galera, vou estar mostrando nesse vídeo um novo método que surgiu aí, trazido pelo francês Glitchman Online, um glitch solo, exatamente, mas não vou mostrar fazendo duplicações de ICs, né? Independente, tá, galera? Ah, porque eu vou fazer com placa Yankton, vou fazer com placa personalizada. Independente se é placa Yankton zerada, se é placa Yankton personalizada, é com placa suja, sim. Ok? Essas são as regras da Rockstar, galera. Duplicando com placas repetidas, independente de qual seja ela, será com placa suja. Por isso que eu não trouxe o glitch solo de duplicação. Mas vou estar utilizando este método para estar fazendo outras coisas. Por exemplo, trocando rodas, exatamente, passando estampas, né? Colocando interior mod, enfim, utilizando o nosso Magic Slot. Então, siga o tutorial comigo, não pule o vídeo, tá? Porque vai valer para todas as plataformas, pelo menos PS4, PS5 e Xbox. Eu tenho certeza que vai dar certo, ok? Então, antes de mais nada, tá, galera? A única coisa que eu já vou lhe pedindo aí, sempre, né, para vocês estarem nos ajudando aí a divulgar o nosso canal por este mundão afora, é mesmo o like, deixando o like aí, né, para fortalecer, também se inscrevendo no nosso canal, que é muito importante, e ativando o sininho para que vocês não percam nenhum conteúdo deste canal, ok? Galera, o glitch em si é muito tranquilo de se fazer. Porém, a gente vai necessitar de ter várias coisas, tá? Aqui no nosso personagem. Por exemplo, a boate, tá? O fliperama, o Terror Byte, o complexo, ok? Essas coisas a gente vai necessitar de ter. Então, também eu acho muito inviável de estar fazendo duplicação, né? De ICs futuraços. É melhor fazer com a ajuda de um amigo, que é bem melhor. Mas vamos pro tutorial aí, tá, galera? Que é muito top e muito simples. Antes de mais nada, já vou pedindo a vocês, que se ainda não se integraram à nossa comunidade do Discord, então venha fazer parte, pois tem salas para PS4, PS5, Xbox e PC. Venha pra comunidade, estamos crescendo cada vez mais, tá, galera? Vale a pena a gente fazer amizades, ok? Bom, galera, para iniciar o glitch, prestem atenção, tá, galera? Para iniciar, a gente tem que estar numa sessão pública, exatamente, tá? Para iniciar o glitch, a gente começa em uma sessão pública, ok? E aí sim, a gente vai para uma sessão de convite. Então, olha só. O que, que a gente faz? A gente vai até o criador, porque a gente vai fazer uma sessão de convite, tá, galera? GTA Online, criador, e vamos para fazer uma sessão de convite. Galera, a restauração pode estar em qualquer lugar, mas eu indico ou na boate ou então lá no bunker. Olha só, vamos deixar aqui como mira livre assistida. É o modo de mira que eu recomendo e também é o modo de mira que as outras pessoas, outros jogadores utilizam menos aí, tá, galera? A galera gosta mesmo é de trava leve para tá tretando na sessão,
ok? Feito isso, então a gente vem em GTA Online e vamos criar uma sessão apenas de convite. Bom, galera, já restaurando aqui na boate, na sessão de convite, o que que a gente tem que fazer agora, galera? A gente tem que registrar como presidente do motoclube ou como chefe do seguro service. Eu já estou registrado, tá, galera, desde lá da sessão pública. Então, registrem, porque a gente tem que aguardar chegar dois convites, né, de missão pra gente. O primeiro é aquela missãozinha lá do apartamento, né, dos golpes de planejamento lá do apartamento. Independente de qual seja, só não pode ser a missão do golpe final. Tem que ser uma que esteja em andamento. E a segunda é esta azulzinha que é lá do complexo. Pode ser do Bogda, pode ser do primeiro ato, pode ser do terceiro, não importa, tá, galera? Mas precisa ter uma missãozinha lá do apartamento e uma do complexo. O que que eu vou fazer, então, assim que chegar? Eu vou confirmar no convite do apartamento, pra gente tá indo, obviamente, lá pro apartamento, ok? Chegando aqui, a gente cancela isto e vamos lá para fora. O que a gente está fazendo é bugando as duas missões para que elas não sumam do nosso telefone. Saímos aqui. Veja que vai aparecer as duas novamente. Elas estão no meu telefone, tá? E aqui fora a gente vai solicitar um carro de qualquer garagem comum, tá? Então eu vou solicitar aqui o meu último veículo pessoal, que ele já estava na sessão, ok? Chegando, a gente vai diretamente lá para a boate. Quando eu disse, tá, galera, que esse glitch não compensa mesmo para estar fazendo duplicações, porque além de tudo, né, de ter o ruim que é a placa suja, ainda precisa ter várias coisas para fazer isso aqui. Chegando na boate, primeira coisa que a gente vai fazer é aposentar de chefe do seguro service ou então de presidente do motoclube. E agora a gente entra na garagem do terror Byte. Se a gente não tivesse feito isso, tá, galera? As missões aqui, ó, quando a gente entrasse aqui dentro, elas não iriam ficar aqui no nosso telefone. Então, o que a gente fez foi para que as missões ficassem aqui no nosso telefone, ok? Agora a gente vai entrar dentro do nosso Terror Byte. Galera, esse glitch já funcionou há algum tempo para a gente estar bugando para fazer o Merge Bennis Car to Car lá na arena. Veja só que quando eu clico aqui, ó, eu venho na porta, né, para ir para a cabine. E antes, a gente abre o telefone e aceita o convite do complexo, galera. Quando a gente aceitar, não vai acontecer nada. Eu abro o menu de interação agora. Venho aqui ou Seguro Service ou Motoclube. Fico em cima de registrar. Olha só. Viro para a porta. Ok? E vamos spawnar o X sem parar, tá, galera? Até a gente ir para as nuvens. Ao mesmo tempo, a gente vai para o complexo e estamos registrando aqui como presidente de motoclube ou então como chefe do seguro service. Vou dar uma acelerada aqui. Chegando no complexo, como que eu vou saber que eu estou bugado? Simples. Olha só o logo do meu comando. Fica invisível, galera. Exatamente. Completamente invisível, e não só o logo do comando, tá? O nosso complexo inteiro também fica invisível. Olha só, a secretária, mas o atendente ali também não estão, né? E todos os veículos que estão dentro do complexo vão estar invisíveis. Olha só, galera. Ok? A bolinha não aparece, mas a gente aproxima e dá a opção de sair. Vamos então lá para fora. Chegando aqui fora,
Vamos abrir o menu de interação. Meu veículo veio comigo. Abro o menu de interação. Vem aqui em opções de ocultar. Serviços. E vamos deixar personalizado, tá, galera? Para que apareça todas as missõezinhas azuis do mapa. Ok? Agora a gente vai em uma missão que esteja próximo do evento, né? Da Los Santos. Então vai ser esta missãozinha aqui, ok? Seleciono com quadrado. E agora sim a gente vai precisar, tá, galera, seguir qualquer jogador que esteja jogando com modo de mira diferente. Por isso que a gente trocou o modo de mira e eu sugeri aí, né, mira livre assistida. Então eu venho em amigos, jogando agora, procure qualquer jogador. Eu sei que este aqui está com modo de mira diferente, então eu vou confirmar o primeiro alerta, tá, galera, e cancelo o segundo. Já estou teleportado aqui, porém o nosso veículo não veio com a gente. Então vamos abrir o menu de interação e vamos solicitar o veículo pessoal, ok? É simples, tá, galera, para tá bugando. Já chegou aqui o meu Sabre Turbo e vamos entrar dentro do evento. É, exatamente. Chegando aqui dentro, obviamente que a gente será expulso do veículo. Voltamos para dentro do veículo. Vai dar a opção de quadrado ali, ó. Eu aperto o quadrado e agora bolinha para sair do evento. Não acelerem o veículo, nada, tá, galera? Vamos esperar aparecer aqui fora. E agora, a única coisa que a gente faz é colocar setinha da direita. E assim que eu colocar, bam, a gente já aparece entrando dentro da oficina do evento, galera. Insano. Vou cancelar este menuzinho com bolinha ou B. E vamos confirmar com o X ou o A para tá saindo. Olha só. A gente vai aparecer novamente fora do evento. E aqui basta a gente sair do veículo. E novamente vamos até o nosso fliperama. Independente de qual seja. Vou em uma missão que esteja próximo do fliperama. No meu caso, o meu é este aqui. Então eu vou nessa missãozinha aqui, neste mata-mata, vou selecionar com quadrado, confirmo com X ou A e vamos seguir aquele mesmo jogador que está jogando com mira diferente. Confirmo o primeiro, cancelo o segundo e já estaremos aqui teleportado próximo do nosso fliperama. Olha só, galera, é interessante que a gente parece que está em câmera lenta, mesmo quando a gente está correndo, olha só. É, estamos bugados, com certeza, tá? Vamos entrar dentro do fliperama. E aqui dentro do fliperama é onde a gente tem que ter já, tá, galera, o nosso Magic Slot. Veja que a gente fica invisível por alguns instantes, mas reaparecemos logo em seguida, tá? Então vamos lá, galera. Aqui dentro do fliperama, vocês precisam deixar já, né, de cara, o seu Magic Slot, ou seja, o slot mágico, que é a minha moto Nemesis, que eu sempre utilizo. E aqui vocês vão deixar o carro que vocês querem modificar, ok? Olha só, eu tenho este Vectre, né, galera? Tenho vários aqui dentro, ok? Este veículo só está mod, obviamente, com as rodas spindles. E tenho um veículo base. Olha só, galera, eu tenho este outro Vectre que está com a roda verde, porém está na roda palito e tem o interior também mod. Primeira coisa que a gente vai fazer, vamos acelerar com o nosso Magic Slot lá para fora, ok? E se vocês não tiverem um carro base, olha só que a minha placa ficou zerada, mas se a placa de vocês não ficarem zerada, tá, galera, não se preocupe, ainda continua sendo Magic Slot, tá? Outro detalhe,
Se vocês não tiverem um carro base ou tiver um hot ring, por exemplo, né, galera? Eu vou explicar isso aqui, tá? Olha só, antes de mais nada, tá, galera? Eu vou entrar no carro base, que é o carro que só é mod, mas não tem interior e está com as rodas spindles. O que a gente vai fazer, galera? Olha só, não tem interior, não tem nada. A gente vai basicamente duplicar este veículo. Então, entro no veículo e coloco setinha da direita. Assim que eu colocar setinha da direita, bam! Novamente, estamos com o menuzinho da oficina lá da Los Santos do evento, tá, galera? Vamos fazer qualquer modificação neste veículo aqui. Exatamente. É insano, tá, galera? Mas eu não sugiro fazer, né, duplicação de ICs, porque pega a placa repetida, ok? Então vamos lá, vamos colocar aqui um, enfim, para-choque, qualquer coisa, tá, galera? Só mesmo para estar modificando. Cancelo tudo, X, dá essa bugada. A gente vai aguardar um pouco aqui para desbugar. Vamos sair do veículo assim que desbugar, ok? Olha só. E lembram, né, que o meu slot mágico estava bem aqui do lado. O que que eu faço agora, galera? Abro o menu de interação, venho em veículos e vamos devolver veículo pessoal à garagem. E... bam! Veículo duplicado, galera. Agora o meu slot mágico foi duplicado em cima daquele Vectre e ainda é o slot mágico. Exatamente. Agora o que que eu vou fazer, galera? Olha só. Eu vou entrar no veículo e vamos acelerar novamente lá para fora. Chegando aqui fora, tá? Como eu disse, dá para colocar estampas também nesses veículos da DLC. Se você tiver, tá, galera, um hot ring, né, mod, né, e tiver também um vagrante, as estampas de número 12, 13, 14, 15, 16, vai pegar uma estampa oculta nestes veículos da DLC também, ok? Então, voltamos para dentro do fliperama, vamos ficar invisível mais uma vez. E agora eu vou entrar no meu carro base, que eu quero transferir a tunagem. Ok, galera? Então, como eu já tenho um Vectrer aqui também preto, com rodas palito, interior todo mod também, né? Com cor interna, mas poderia ser um carro aqui, um hot ring, para estar passando as estampas? Poderia, né? Mas no meu caso eu vou mostrar só passando o interior e trocando as rodas, que aquele veículo que está lá fora está com spindle. Olha só, entrei no veículo base e coloquei setinha da direita novamente para acessar a oficina. E aqui é onde tudo vai acontecer. No meu caso, vai ser as rodas. Mas repito, se vocês tivessem aqui um hot ring ou um vagrante, a estampa do número 12 até o 16 iriam pegar uma estampa oculta. Então eu vou vir aqui em rodas esportivo, tá? Tipo de rodas esportivo, aros originais, e vou colocar a número 25, que vai dar a Biohazard. E antes, a gente agora vai vir aqui em configurações, rede, deixar em cima de desconectar a internet e botão PS duas vezes para voltar para a tela de jogo. Assim que eu confirmar, a gente vai desconectar. Para quem é do Xbox, suspenda o aplicativo. Olha só, galera. Então, vamos lá. É simples, tá, galera? É iguais outros tutoriais que eu trago sempre aí. Olha só. Vou confirmar a compra e rapidamente eu vou desconectar a internet. Confirmo. Venho aqui, desconecto a internet, volto para o jogo, confirmem o alerta e assim que as nuvens começarem a se locomover, a gente volta a conectar a internet, ok? Olha só, a gente será mandado para o modo história. Chegando aqui, o processo é o de sempre, galera. Faça uma sessão apenas de convite e vamos retornar. Simples,
rápido. O processo para bugar é longo, tá galera? Mas vale a pena para tá fazendo esse tipo de glitch, passando uma estampa, né? Colocando uma cor interna, trocando uma roda, enfim, ok? Veja só que eu deixei a minha restauração na boate, mas pode deixar também lá no fliperama, se você tiver, né, a restauração no fliperama ou em última localização, no meu caso aqui, tá? Pegue em qualquer veículo e vamos lá para o fliperama, tá, galera? Chegando no fliperama, vamos entrar. E assim que a gente entrar aqui novamente, tá, galera? O nosso veículo estará modificado. Olha só. E lembrando, tá, galera? Só para não esquecer. Este veículo ainda é o nosso Magic Slot. Exatamente. Tá, galera? Não se esqueçam que ainda é o slot mágico. Olha só, galera. Pegou as luzes verde. Pegou as rodas, né? Biohazard, que aquele meu estava na Spindle, ok? Vou abrir as portas todas dele aqui para vocês verem. Que pegou ali também o interior mod, porque aquele outro veículo meu estava com o interior mod, né? Mas pegou tudo que há de melhor naquele outro veículo e ainda de quebra troquei as rodas. Olha lá, interior mod, vidro verde, plaque Yankton, enfim, pega tudo, galera. E é muito top, tá? Pra gente estar diversificando também aí dos glitz, né? Enfim, não tinha um há muito tempo pra estar fazendo isso, né? Lembrando, pra salvar este veículo, porque é o slot mágico, precisamos duplicar novamente este veículo. Então, faça todo o processo para estar duplicando novamente, para estar salvando ele de vez, e assim vocês podem colocar um outro veículo em cima do slot mágico para vocês diferenciá-los dos demais, ok? Então, galera, a única coisa que eu peço mais uma vez é o like, tá? Deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho das notificações para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. E também, só para não deixar passar batido, venha e junte-se à nossa comunidade do Discord. O link está aí no primeiro comentário fixado. Salas para PS4, PS5, Xbox e PC. Venha fazer amizade, tá, galera? Divertir a valer com a nossa comunidade, ok? E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.